Ô, vovó, quem é o menininho mais lindo da vovó? Quem é o menininho mais lindo que o papai Cecil deu pra vovó? É o meu príncipezinho. É o príncipezinho da vovó. Coisa linda da minha vida. Olha o olho dessa criança. Ai, meu Deus. Que coisa mais gostosa que o papai Cecil deu de presente pra vovó. Gente, olha o olho. Meu Deus. Meu Deus! O show já tá sendo vento, meu carro. Porque o baiano que sente por isso.